E Chester, como é que Olá. Você está? Estamos de volta, mais um GitHub presente, nessa terça-feira fria de julho. Fria para quem está aí no Brasil, porque aqui na América do Norte está tudo pegando fogo, literalmente. Está a 50 graus aí também? Não, não chegou a 50, mas a gente está a fuligem dos incêndios que infelizmente estão acontecendo em vários lugares, está chegando aqui. E tá interessante. Que maravilha, né? Ainda dizem que não tem aquecimento global por aí. Mas vamos falar do que importa, né? Bom, hoje... Cadê você? Aqui. Então, para começar, estamos aqui com nosso grande amigo Chester. Chester, que trabalha no GitHub há quanto tempo, Chester? 6 anos? Né? Eu estou trabalhando há 4 anos no GitHub. Parece uma vida, né? Parece uma vida. É, sabe? Chester que que está aí desde quando chegou na internet, quando isso tudo aqui era mato, trabalhou no Apontador. Onde mais você trabalhou, Chester?
Trabalhei no IG, não no Instagram, o IG lá do cachorrinho, trabalhei no Shopify, em um monte de startups pequenas, empresas mais tradicionais. Fez muito joguinho de truco que todo mundo já jogou. Ah, é verdade. Até hoje o pessoal ainda reclama dos parceiros roubando. Eu juro, gente, é tudo aleatório. Chegou no GitHub quando... Criou o GitHub quando o GitHub também era mato, né? Não, mas cheguei num momento interessante. Estava com um crescimento muito, muito, muito curioso. E muita coisa aconteceu. Mas eu não vou falar de coisas que aconteceram hoje. Certo. E nós temos aqui o Pedro, né? Que já também já está belos o quê? Uns 2 anos já? É, vai fazer 3. Olha só, rapaz. Pois é, trabalhando também na engenharia, um pouco mais próximo dos nossos clientes, ele conhece muito mais esse assunto que nós vamos falar agora. E aí, o que mais você gosta de falar de você? O que eu posso falar de mim? Que eu tenho gosto duvidoso para reality shows, né? Gosto quanto pior, para mim melhor. Normalmente é isso que eu gosto de fazer no meu tempo livre. E tô aqui no GitHub, vai fazer 3 anos agora. Meu Hubversary vai ser em agosto, setembro. Dou aula nos tempos livres dessas partes de DevOps, CI, CD, essas coisas também. E ajudo o Chester a criar figurinha no Slack quando necessário, mas o Chester ainda ganha de mim, que ele sempre faz isso numa velocidade maior do que eu consigo acompanhar. Parabéns pelo de hoje, inclusive, Chester. É, hoje nós descobrimos como falar chinelada em espanhol, assim. Tipo, como que era mesmo? Nossa, é uma palavra... Chaclança? É, tem Tazo no final, e eu descobri que tem a ver com o Tazo, né? Com aquelas bolinhas que vinha no salgadinho. É uma cultura muito total a ver com desenvolvimento. Eu gosto muito de trabalhar nessa empresa. É isso aí, faz todo sentido. Bom, como que está a nossa agenda hoje, né? Então, eu e Chester, a gente vai passar aqui um pouquinho das notícias do GitHub para vocês. Depois a gente vai ter um videozinho do Discussions, que agora a gente tem Discussions em português. Um vídeo maravilhoso gravado pelo nosso Chester. A gente vai ter a apresentação hoje do Igor Abad. Vocês vão adorar conhecer o Igor, para quem não conhece ainda, mas para quem já participa de alguns eventos aí na comunidade, vai ver que é uma carinha conhecida, está sempre por aí, ele tem bastante palestra interessante. Eu recomendo muito que vocês prestem atenção na de hoje, mas também que vão no site do Igor depois, dá spoiler, hein, Igor? Lá vê as palestras dele em outros eventos, que tem muita coisa maneira. Depois a gente vai fazer um encerramentozinho, eu e Chester, e a gente vai naquele encontro geral que a gente faz sempre no Zoom, depois de 30 minutinhos, para a gente poder bater um papo. O Igor vai estar lá também, e a gente conversar sobre um pouquinho de cada coisa. Sensacional. Isso aí. Então, olá, notícias da GitHub. Acho que o primeiro ponto interessante que a gente colocou agora, né, os nossos colegas aí de mineradores de bitcoins estão fazendo a gente colocar mais controles, mas não só por isso, obviamente. A gente colocou agora um controle novo para Actions, então quando você vai contribuir com um repositório open source, você está colocando uma contribuição nova, o mantenedor desse repositório pode escolher se ele vai querer, como ele vai fazer para executar as actions em cima daquele commit, né? Então, se eles vão querer aprovar manualmente quando for, sempre vai obrigar essa aprovação no primeiro commit, né? Quem vai poder passar isso lá, como vão ficar as configurações dos outros usuários. Então, é importante que isso gera mais controle sobre quais os workflows vão estar sendo executados ali em cima de qual contribuição. E exatamente para que uma pessoa que está chegando ali agora consiga respeitar bem as regras da comunidade. E mais do que isso, para fazer com que seja mais fácil todo mundo contribuir sem medo de quebrar nada também. Né? Importantíssimo. Editor de Markdown. Agora a gente vai ter um editor de Markdown quando for criar release nos repos. Então vai ter esses textos mais bem formatados, com ajuda para o pessoal a criar tudo que for necessário ali. Importante que sempre que necessário é possível criar também Markdown pela linha de comando, criar releases, né, pela linha de comando. Então, ali, usando a CLI do GitHub, facilita bastante também. Integrações com GitHub Discussions para Actions. Então, antes não era possível, mas agora, né, quando você for escrever uma Action, né, Action, para quem não sabe, é a nossa ferramenta de CI, CD, de automação de workflows, tem uma série de funcionalidades bem legais com Actions.
E um dos eventos disponíveis agora para Actions é quando você cria uma nova discussão ou você comenta numa nova discussão. E você pode disparar um workflow ali dentro e fazer ele ser executado a partir dali. Basicamente, agora, com isso, a gente cobre quase todos os eventos que acontecem dentro do GitHub. Podem ser eventos que vão disparar alguma action ali no fim das contas. O céu é o limite para você automatizar o seu repositório agora. Bom, acho que quase que o Copilot hoje em dia fala por si só, né, Chester? Sim, literalmente. A gente estava... Literalmente, cara, bem pensado, não tinha pegado a piada, obrigado. O Copilot foi lançado algumas semanas atrás e foi um buzz gigantesco e maravilhoso na comunidade. Então, basicamente, é uma inteligência artificial que te ajuda a programar. Então, você pode começar a escrever um pedaço do seu código, ele vai te sugerir ali um bom pedaço de código para você utilizar, ou você escreve um comentário de código e ele vai te sugerir um bloco de texto que resolve o problema daquele comentário. Se você quiser usar o Copilot só para conversar com você também, ele vai conversar, porque ele é uma inteligência artificial bem programada e bem pensada, com uma base de dados muito grande de todos os códigos, basicamente todo o código público do GitHub está fazendo parte ali dessa base de dados que ele vai te ajudar a programar melhor. Então, se você não escreveu, vai lá no github.com/features/copilot/signup para poder fazer a sua inscrição no beta. E se você não quiser ver mais um pouquinho do que é o Copilot, o que ele faz, como que ele funciona, vai lá em copilot.github.com e vê o que tem lá dentro. Tem bastante coisa interessante. Se você colocar a hashtag Copilot em Twitter também, você vai ver bastante uso interessante do Copilot que as pessoas estão fazendo. Recomendo super ir lá e dar uma verificada também. Sim, sim. Inclusive, eu acho que você percebe que você está entrando em território novo quando tem polêmica. A gente vê muita gente achando coisas incríveis que o Copilot autocompleta. Eu estou usando ele um pouquinho antes, né? Tem um benefício, né? Está aqui dentro. E você vê como ele vai evoluindo. E muita gente está falando, poxa, mas como é que funciona essa questão da licença do código que eu estou colocando aqui? A gente discutiu muito essas coisas. Aqui a gente discute essas coisas aqui, a gente discute elas em público, né, agora que a gente pode falar do brinquedo. E eu acho muito legal que o GitHub esteja, assim, ao invés de passar 30 anos tentando pensar, pô, como é que a gente vai lançar o produto perfeito, né, que é muita filosofia do GitHub. A gente não vai ficar, sabe, esperando 30 anos para lançar o produto perfeito, né, e de repente já perde o timing, já não é mais legal. Não, a gente está colocando no ar sem saber a resposta para algumas das perguntas que as pessoas têm. Exatamente. A gente quer que vocês vão lá no Twitter, que as pessoas discutam, que as pessoas blogam. Muitas dessas coisas já estão gerando melhorias, tá? Então, isso eu acho muito legal. A gente está sempre, como todo mundo que desenvolve software livre, assim, colocando as coisas, né? Lançando antes, né? Lançando com frequência. Isso, e é interessante vocês entrarem para começar a usar, para ajudar o Copilot a ficar melhor, e também se você estiver começando a programar, se você ainda não tem tanta familiaridade, para que o Copilot te ajude com melhores práticas, você entender como estruturar bem um código. Ele é uma ferramenta super importante para isso, e para quem já é rato de código, para quem já programa há muito tempo, pode ajudar para poder, às vezes, dar uma lapidada no seu código, para você não ter que ficar refazendo, refatorando várias coisas também, é super importante. Então, participa da comunidade, seja ativo, dê feedback, e vamos contribuir junto nisso aí. Um ponto super interessante, né, para quem estava na lista dos... para quem quer participar do GitHub Sponsors, agora a gente tem... O Brasil está na lista de países que a gente está fazendo rollout, está fazendo... o avanço aos pouquinhos. Então, basicamente, agora todos os países da América Latina também podem participar dos sponsors. Sponsors, para quem não sabe, é um programa de... É como se fosse um Patreon, né? Um programa de apadrinhamento, de patrocínio mesmo dentro do GitHub. Você consegue patrocinar um projeto open source, um usuário, uma organização que tá desenvolvendo ali um projeto que você usa, ou se você for um mantenedor de um projeto, você pode usar o GitHub Sponsors para poder
vamos dizer, viver de open source. Né? Então, se você quiser que o seu perfil esteja ali, seja visível para alguém poder te patrocinar, se você tiver algum projeto interessante que as pessoas já usam, vai lá, se registra. Agora a inscrição não vai ser automaticamente liberado, os sponsors, a gente está fazendo um rollout aos pouquinhos, então você vai entrar numa lista de espera, mas isso está andando bem, está andando com uma certa constância, então em breve, para quem se inscrever ali o quanto antes, vai estar sendo liberado também. É uma chance tremenda para que alguma para quem já desenvolve open source, para quem não desenvolve open source ainda e está pensando em começar, que alguma parte disso possa ser... uma parte do seu ganha-pão possa ser isso. Uhum. Algumas pessoas é todo ele, algumas pessoas é parte ele. Eu acho que é muito relevante isso, porque as pessoas falam, mas o desenvolvimento open source, ele não é uma coisa feita mais, vamos dizer assim, na arte, na molecagem. Não, muita gente ganha full time para desenvolver open source. Muita gente, inclusive, na empresa. E o sponsors quer trazer isso para todo mundo. E eu acho que no Brasil é uma oportunidade tremenda para isso crescer. Para quem participou do último, inclusive, presente, né, Chester? A Camila, que estava aqui com a gente, ela foi a primeira brasileira a participar do sponsor. Então, ela já teve um baita patrocínio ali do pessoal da New Relic, que está ajudando ela. Então, é aquilo que a gente fala, sponsor não tem... Participar de um projeto open source, ou ter um projeto open source, ser mantenedor, não tem que ser ali uma benfeitoria, você pode acabar vivendo disso, e é nisso que o GitHub quer ajudar também os usuários a fazer. Então você pode acabar recebendo ali patrocínio, não só de outros usuários, mas também de organizações inteiras que vão te incentivar a continuar mantendo aquele projeto. Bom, vamos falar aqui das discussions, Chester, trazer o seu vídeo. Temos um vídeo aí, um narrador... Maravilhosa narração. Vamos ver, vai aparecer aí. Cadê a Simone? Oi. O Discussions agora tem uma nova funcionalidade de tradução. Esta versão inicial, que ainda é um beta, mas já está disponível para todo mundo, funciona com o coreano e com o nosso português do Brasil, com outros idiomas chegando em breve. A gente usa a configuração de idioma do seu navegador para determinar para qual língua traduzir. Se o seu navegador já usa português do Brasil ou coreano como idioma padrão, está tudo certo. Caso contrário, você primeiro tem que configurar o seu navegador para um desses idiomas. Feito isso, navegue para qualquer repositório do GitHub que tenha Discussions habilitada. Veja aqui um exemplo da comunidade Node.js. Quando você encontra uma pergunta ou resposta que quer traduzir, é só clicar neste menu e você vai ver um link para a tradução correspondente ao idioma do navegador. A gente quer saber a sua opinião, então toda a tradução vai incluir este link para o nosso repositório oficial de feedback, onde você vai poder compartilhar a sua experiência e nos dizer como esta funcionalidade pode ser melhorada. Por favor, experimente e diga para a gente o que achou, lembrando que ainda é uma versão beta. Obrigado! Chester, daqui a pouco você vai ser contratado pela equipe de documentação para poder fazer vídeos explicativos. Deus livre, todo mundo e guarde. Mas o que o que é legal no Discussions, como a gente quer enfatizar muito, a ideia essencialmente é que, né, eu acho que quem já usou tradução do Facebook vai notar algumas similaridades, né? Tipo, que a gente optou por fazer tradução local, não traduzir o site inteiro automaticamente, né? Porque a gente está molhando o pé e sentindo como é. Né? E novamente, aquele espírito. A gente está colocando o feature. O feature está perfeito? Não, nem a pau. Assim, eu já tenho os meus... Já abri meus tickets já, falando, gente, já dei meu feedback já. Façam o mesmo, porque é só assim que a gente vai conseguir fazer alguma coisa que consiga ajudar as pessoas a superar essa barreira da língua aí. Que... E para quem quiser testar em coreano também, fica à vontade. Também. E eu vou falar que o pessoal que testou em coreano estava curtindo as traduções. Isso aí. Não se fale outra coisa na Coreia. Nas duas, provavelmente. Então vai lá, é contigo, Chester. Você que vai introduzir nosso palestrante de hoje? Ah, sim, não, pode introduzir. Vou te deixar. Bom, vamos passar aqui pro Igor. Como eu falei, o Igor, hoje ele é fundador da CloudMotion. Então, é uma empresa que está
foi fundada em 2019 por ele. Ele é palestrante há muito tempo, ele está super presente na comunidade. Hoje ele vai falar um pouquinho para vocês, não vou falar, ele vai se apresentar, obviamente. Ele vai falar um pouquinho para a gente sobre criação de um ambiente de self-service em DevOps com o GitHub Enterprise. Então, aproveitem bastante a palestra dele. Mais uma vez, vou relembrar aqui, não deixem de visitar a página do Igor e depois assistir as outras palestras dele, que tem bastante coisa interessante lá. Beleza? Igor, está contigo, meu velho. Valeu, Pedro. Obrigado pela apresentação. Pessoal, boa tarde para todo mundo. Eu vou falar que eu estava esperando ansiosamente por essa oportunidade. Eu não tinha tido a oportunidade de participar do Meetup aqui com o GitHub. E aí, como o Pedro comentou, eu já palestro há algum tempo, mas aqui eu vou falar que tem um gostinho especial de estar participando aqui do Meetup e poder falar sobre um assunto que me é muito caro, que é falar sobre DevOps e particularmente esse assunto de DevOps Self-Service agora, que é um tema que a gente tem discutido bastante recentemente. Eu só não sei se vocês estão conseguindo ver a minha tela, estão. Do que a gente tem falado? E por que que eu vim falar isso aqui com vocês? O Pedro comentou que eu já palestro há algum tempo, e a minha primeira palestra deve ter sido em 2005. Então, é uma coisa que eu gosto muito de fazer. Parte da minha carreira começou dando aula. O Pedro comentou que ele dá aula nas horas vagas. E aí, para o pessoal que se lembra, eu fui instrutor na SOS Computadores. Admito que isso já faz um tempão. E se você imaginar que eu comecei profissionalmente com desenvolvimento, trabalhando com Clipper, dá para ter uma boa ideia de como a gente fala a idade sem falar a idade. Mas o fato é que eu já mexo com isso há muito tempo, já mexo com desenvolvimento há muito tempo. E uma das coisas que eu sempre senti ao longo dessa carreira com desenvolvimento é que o desafio de a gente entregar projeto de software vai muito, mas muito além de escrever código. E foi muito legal ter a oportunidade de ter vivido essa transição da nossa área, do nosso mercado, e de ver as pessoas deixando um pouco de lado aquela mentalidade do micreiro, da pessoa que senta na frente do computador e sai produzindo código sem se preocupar com outras pessoas, quem vai dar manutenção nesse código depois e como a gente entrega esse código. E essa necessidade de a gente amadurecer a nossa área e de amadurecer a nossa profissão, ela acabou dando origem a um monte de siglas ao longo desse tempo. Então, a gente já falou lá atrás, não que seja um assunto antigo, mas começou a falar isso mais cedo, de agilidade, e falou-se de SDLC, que era o ciclo de vida de desenvolvimento de software, e de ALM, e agora DevOps, e no final das contas, são todas formas, são todas abordagens para a gente resolver um mesmo problema, que é como que a gente evolui a nossa profissão, como que a gente amadurece a nossa área, como que a gente amadurece a nossa indústria. E hoje a gente tem falado muito de DevOps, e como MVP Microsoft, que hoje eu não sou mais, mas fui MVP por 13 anos, esse é um dos assuntos que mais me apaixonou e que eu mais gostava de falar. E continuo falando sobre isso, mesmo não sendo mais MVP hoje em dia. O Pedro comentou que sou fundador da CloudMotion, que é uma consultoria focada em DevOps e computação na nuvem. Então, eu continuo walking the talk. Então, vivendo aquilo que a gente fala, aquilo que a gente prega e ajudando os clientes no dia a dia a adotar tanto as práticas de DevOps, a cultura de DevOps, quanto a migrar suas aplicações para a nuvem e modernizar essas aplicações. Mas não é disso que a gente veio falar hoje. O que a gente veio falar é sobre DevOps Self-Service. E eu acharia super compreensível e, na verdade, esperado se você não tiver ouvido falar dessa expressão antes. Eu espero que você tenha vindo com um pingo de curiosidade para tentar entender o que é esse tal desse DevOps Self-Service. Porque eu confesso que há um ano e meio atrás, isso também era novidade para mim. E o que é o tal do DevOps Self-Service? Um grande desafio que a gente tem quando a gente fala de DevOps, principalmente em grandes empresas, é como a gente equilibra esses dois pratos, o prato da autonomia e o prato do alinhamento corporativo. Por quê? Quando a gente pensa em DevOps, em empoderar os times de desenvolvimento e melhorar a conexão com os outros times, DevOps originalmente falava
da gente melhorar a conexão entre o time de desenvolvimento e o time de infraestrutura. Mas a gente sabe que isso acaba sendo muito mais amplo. Mas o assunto comum aqui é como que a gente melhora a interação, como que a gente melhora a comunicação entre esses times e como que a gente empodera o time de desenvolvimento para ele entregar mais software e com mais qualidade. Que no final das contas não adianta a gente só entregar mais rápido, não é uma questão de velocidade, mas é uma questão de entregar valor para o usuário com mais frequência. E a autonomia é parte importante disso. A gente precisa que os times de desenvolvimento que estão à frente do desenvolvimento, da implementação de um produto qualquer, eles tenham a autonomia necessária para tomar as decisões com relação a quais ferramentas usar, aonde fazer a hospedagem desses produtos, como criar o ambiente que eles precisam, como provisionar ferramenta. Então, quanto mais autonomia a gente der para um time de desenvolvimento, mais produtivo esse time vai ser. Só que quando a gente está dentro de uma empresa, a gente não pode esquecer que tem o outro lado da balança, tem outro prato na balança, que é o alinhamento corporativo. O que significa isso? Quando a gente dá autonomia demais, quando cada time pode literalmente fazer tudo do jeito que quiser, você corre o risco de você ter 10, 20, 30 times diferentes, cada um desenvolvendo software de um jeito, hospedando software de um jeito, publicando software de um jeito, e depois a governança disso fica insustentável, fica impossível você, do ponto de vista da empresa, gerenciar todos os esforços de desenvolvimento quando você tem uma autonomia absoluta. Então, é preciso que a gente determine alguns padrões, alguns limites, alguns caminhos, algumas escolhas que sejam comuns para que o processo de governança se torne viável. Agora, o outro extremo também é muito ruim. Quando a gente tem muito alinhamento corporativo, ou seja, quando o meu processo de governança ele é muito restrito, isso significa que os times ficam engessados. Os nossos desenvolvedores, eles deixam de ser seres pensantes e criativos que precisam trazer ideias para produzir produtos cada vez melhores e cada vez mais inovadores e passam a ser quase que digitadores glorificados, porque eles têm tão pouca autonomia, tão pouca liberdade de trabalho quando a gente vai para o extremo do alinhamento corporativo, que a gente entrega para eles ferramenta de geração de código, a gente entrega para eles o framework, entrega a ferramenta, define tudo por eles e não dá liberdade nenhuma, e tudo que eles precisam abrir um ticket, fazer uma solicitação, e fazer um pedido ou implorar para conseguir alguma coisa. Os dois extremos são muito ruins. O grande pulo do gato é a gente conseguir equilibrar as duas coisas. E aí o que a gente tem percebido é que na maior parte das empresas, o papel de ser o fiel da balança e de trazer esse equilíbrio entre os dois pratos é daquilo que a gente chama de time de DevOps. Então, as empresas que estão numa jornada de amadurecimento, estão começando a amadurecer os seus processos e que ainda dependem de um time de DevOps, usam esse time para dar aquele equilíbrio entre a autonomia e o alinhamento. Como assim? Imagina o seguinte. Se eu determino, do ponto de vista do alinhamento corporativo, que toda aplicação precisa ter CI e CD, e eu estou ignorando o fato de que alguns times podem saber como fazer, outros podem não saber como fazer, alguns times podem preferir a ferramenta A, outros times podem preferir a ferramenta B, se eu estou descendo um decreto, um mandate, eu preciso de alguém que ajude a aterrissar isso nos times. E aí o time de DevOps vai me ajudar com provisionamento de repositório, com provisionamento de pipeline de CI, com provisionamento de pipeline de CD, com os scripts para fazer provisionamento dos ambientes quando a gente vai fazer deploy, seja on-premise ou seja na nuvem. Então, a gente acaba delegando muita responsabilidade para o time de DevOps para poder compensar as diferenças causadas pelo desequilíbrio entre a autonomia e o alinhamento corporativo. Inclusive porque a gente não pode ignorar o fato de que times diferentes têm níveis de maturidade diferentes. E não dá para a gente esperar que todos os times tenham necessariamente o mesmo nível de maturidade. É pensando nisso que a gente começou a falar da ideia do self-service DevOps. A gente precisa, de alguma forma, apoiar os desenvolvedores nos desafios que eles encontram frequentemente no seu processo de desenvolvimento, que é quando eu preciso começar o desenvolvimento de um novo componente,
seja um microserviço, seja um website, seja uma biblioteca, seja lá o que for, por onde que eu começo? O que que eu posso tirar de proveito e aprender com os outros e aproveitar as lições aprendidas e me dar mais produtividade para eu focar naquilo que eu preciso implementar? À medida que a gente vai produzindo componentes e vai criando várias APIs, vai criando sites, vai criando uma série de recursos que se interligam dentro da empresa, como que a gente gerencia tudo isso? Porque a hora que você tem o famoso modelo de tribos e squads, e cada squad está focando num componente, a gente começa a produzir um monte de coisa, em algum momento a gestão disso passa a ser muito importante, porque senão a gente acaba tendo times reescrevendo coisas que já foram feitas por um outro time que a gente podia estar aproveitando. Mas de que adianta a gente ter um mecanismo de gerenciamento se eu não conseguir explorar o que eu tenho à disposição e aprender com o que os times estão fazendo? É aí que entra a ideia do Spotify Backstage. O Backstage é uma ferramenta relativamente nova, é uma ferramenta desenvolvida pelo time do Spotify e ela tem o código aberto, o código está lá no GitHub, como vocês podem imaginar. E o Backstage, ele nasceu para uso interno do Spotify, que tinha exatamente esses desafios que eu descrevi. Quando você tem vários times de desenvolvimento, cada um focando num aspecto do produto, e aí, quando a gente fala de Spotify, é fácil você imaginar que a gente pode estar falando de um produto específico, e dentro do produto eu tenho os módulos, dentro dos módulos eu tenho os diversos componentes e features, e tudo isso é dividido em times diferentes. Como é que a gente constrói um mecanismo para, primeiro, suportar os times de desenvolvimento para que eles consigam, por conta própria, num sistema de autosserviço, daí a ideia do self-service, criar os seus próprios componentes? Então, uma das coisas mais bacanas que o Spotify oferece é um catálogo de templates de componentes. E esses templates somos nós, usuários do Backstage, dentro das nossas empresas, que podemos criar template para os diversos tipos de aplicações que a gente pode ter, para os diversos tipos de componentes. E aí, com isso, a gente consegue, por um lado, dar liberdade para os times criarem um componente sempre que precisarem, mas, por outro lado, fazer isso a partir de um template que está alinhado com as especificações e com os parâmetros e com os critérios de governança da empresa. Da mesma forma, à medida que esses componentes vão sendo criados, eu preciso de um catálogo para armazenar tudo isso e permitir que as pessoas achem esses componentes que foram criados. O Backstage faz esse papel de catálogo de componentes também. Então, ele resolve muitos problemas que as equipes realmente têm no dia a dia, de entender o que está sendo desenvolvido, reaproveitar o que está sendo desenvolvido e dar autonomia para que as equipes possam construir os seus próprios recursos e provisionar os seus próprios recursos, sem precisar abrir uma requisição de suporte ou um ticket de serviço junto ao time de infraestrutura ou ao time de DevOps, sempre que a gente precisa de alguma coisa. Então, eu vou mostrar aqui para vocês do que a gente está falando, qual é a cara do Backstage e o que ele tem a ver com GitHub Enterprise, porque no final das contas, esse é o assunto principal da gente, que é: se eu tenho uma empresa que está padronizando o seu ambiente de desenvolvimento com o uso do GitHub Enterprise, é bem provável que essa empresa tenha todos esses desafios de governança que a gente falou. Imagina que é natural, quando a gente pensa em GitHub, que a gente pense nas ferramentas que facilitam o desenvolvimento de código open source, porque essa é a alma do GitHub. Mas lembra que o GitHub não se limita a isso. Então, a gente tem um aspecto do GitHub para código fechado, para que empresas possam administrar o seu processo de desenvolvimento. E aqui fica uma curiosidade: o próprio Spotify usa o GitHub Enterprise para fazer o seu desenvolvimento interno. Fica aqui a ideia de como que a gente traz a cultura de open source e que fala tanto dessa questão da autonomia e de suportar os times para dentro desse ambiente corporativo, para dentro da empresa que é candidata a usar um GitHub Enterprise e que usou um Azure DevOps ou um Bitbucket ou um GitLab ou alguma coisa assim. Então, vamos lá. Do que a gente está falando? Primeira coisa, eu queria mostrar para vocês a cara do Backstage. Então, o Backstage é um site feito em Node com React e você pode fazer o fork do repositório do Backstage ou você pode criar um novo projeto a partir do NPM. Ele, por ser feito em Node,
ele é essencialmente um grande projetão em NPM ou Yarn, e você consegue provisionar esse projeto e fazer o deploy onde você bem entender. É, na CloudMotion, a gente faz o deploy disso, por exemplo, num app service, mas como ele roda em Docker, você pode fazer o deploy virtualmente onde você quiser. E uma vez que você suba esse site, eu estou rodando ele aqui localmente para poder mostrar para vocês o código. Inclusive, como é fácil rodar, eu consigo quase que literalmente apertar um F5 aqui para o pessoal das antigas de Visual Studio e rodar o Backstage localmente. Uma dica para quem quiser mexer no Backstage depois, que eu já vou antecipar, é usem o WSL para quem tiver no Windows. Eu estou usando ele aqui no Windows, mas eu estou rodando ele no Linux, estou rodando no Ubuntu. Como a gente está falando de um site em Node, ainda que funcione no Windows, o desempenho é muito melhor no Linux. Então, mesmo que você esteja no Windows, minha dica é roda ele no WSL. E o que que a gente tem aqui no Backstage? Essa carinha, ela me mostra quais são os catálogos, desculpa, quais são os componentes que a gente tem no nosso catálogo de componentes. E aqui eu carreguei alguns componentes de exemplo para a gente poder dar uma olhada, mas a ideia é que você possa, num primeiro momento, começar a catalogar os componentes que você já tem na sua empresa. Imagina que você tem lá seu GitHub Enterprise com uma série de repositórios, cada repositório representando um determinado sistema ou representando um determinado componente. Como que a gente cataloga isso? Como que a gente facilita para que as pessoas saibam o que é que a gente tem à disposição? Então, o Backstage me permite fazer isso. A gente consegue, através da criação de um arquivo de manifesto em YAML, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, a gente consegue registrar mesmo os nossos sistemas legados e definir se ele tem CI/CD e onde que está o CI/CD, ou seja, eu consigo, no caso do GitHub, trazer as informações do Actions aqui para dentro. Se eu estiver usando uma ferramenta de monitoramento de ambiente, como o Sentry.io, eu consigo trazer as informações de erros do meu ambiente para cá. Se essa aplicação, se esse componente expõe uma API, eu posso catalogar a minha API aqui, posso catalogar o meu Swagger aqui, posso definir as interdependências que eu tenho entre os meus sistemas. Então, posso dizer que um sistema A depende do sistema B, que o sistema B depende dos componentes C e D. Então, aquilo que a gente normalmente acaba precisando fazer em uma série de ferramentas espalhadas, a ideia do Backstage é que a gente tenha um portal único, onde o desenvolvedor consiga, a partir dele, achar todas as informações relacionadas ao sistema, chegando, inclusive, no nível técnico, de poder acessar o código-fonte, acessar o pipeline de CI/CD, ver informações de pull request, se isso estiver rodando no Kubernetes, ver informações do meu cluster e dos pods que estão rodando lá dentro, que pertencem à minha aplicação. Ou seja, ao invés de eu ter que ter um leque enorme de aplicações e sair consultando as informações em todas elas, o Backstage faz esse papel de grande agregador e traz as informações aqui para dentro. Eu comentei com vocês sobre a ideia de você ter templates de componentes para que toda vez que um time precisar criar alguma coisa, ele poder fazer isso através do Backstage. Deixa eu mostrar um exemplo para vocês. Aqui no Backstage, a gente tem essa funcionalidade de criação. E quando eu clico aqui no Create, ele mostra o catálogo de componentes que a gente tem atualmente registrado no Backstage. Então, eu mantive alguns dos catálogos, alguns dos componentes de exemplo que já vem na ferramenta, mas eu coloquei um novo, um componente que eu mesmo criei para mostrar para vocês de exemplo. Então, a ideia é que se alguém do meu time, alguém da minha empresa, precisar começar o desenvolvimento de um novo componente em ASP.NET Core para expor uma web API, eu já tenho o template pronto aqui. E aí, a partir do preenchimento de um formulário, quase que um assistente, e aí eu posso dar um nome para o meu projeto, teste GitHub Web API. O título do meu projeto, teste de web API. E aí uma descrição. E como é um projeto em .NET, eu consigo colocar o namespace que vai ser usado lá na minha aplicação depois. Então, a gente consegue parametrizar isso daqui de tal forma, e eu coloquei isso aqui em português para vocês perceberem a parametrização, para que você possa solicitar para o usuário todas as informações necessárias.
ele pode me indicar aqui, por exemplo, qual é o time que vai ser o dono. Então, quando a gente tem várias equipes, várias squads, quem é a squad que vai ser responsável por esse componente que eu estou criando? Então, vou dizer que é a squad do backstage, por exemplo. E aí, na próxima etapa, a gente informa onde ele vai ser criado. Então, vou criar na organização da CloudMotion, que é uma conta de GitHub Enterprise, como a gente falou, nesse caso, um Enterprise Cloud. Mas ele funciona para Enterprise Server também, se você usar na sua empresa. E aí, o nome do repositório, Test GitHub Web API. Esse é o repositório que ele vai criar lá no GitHub. Como é uma demo, esse é o momento em que dá aquele suspense, porque a gente fica naquela, será que vai dar tudo certo? A gente vai repetir isso aqui umas 1.000 vezes, mas nessas horas sempre pode acontecer uma coisinha. Mas se os deuses da demo estiverem de bom humor, a gente vai conseguir criar lá na organização da CloudMotion no GitHub um novo repositório com o código-fonte de uma aplicação ASP.NET já totalmente parametrizada. E aí vamos ver se ele criou o repositório. E estamos com sorte. E olha o que aconteceu. Ele criou esse novo repositório. Ó, acabou de ser criado 11 segundos atrás. E aqui eu tenho o código-fonte de uma aplicação de exemplo. Esse código-fonte fui eu que parametrizei. Então você consegue criar a parametrização dentro do seu próprio ambiente. E, por exemplo, aquele namespace que eu coloquei, ele injetou aqui dentro. Se a gente olhar o meu startup.cs, a gente vai reparar que algumas informações, como o título da minha aplicação, ele injetou aqui. Se a gente olhar o README, você vai reparar que ele colocou aqui o nome da minha aplicação e a descrição da minha aplicação já aqui no README. Então, a gente consegue montar um template de projeto para qualquer linguagem, colocar isso num repositório aqui no GitHub, e aí vou mostrar para vocês como que funciona isso. Eu tenho um repositório dos meus templates, e esse daqui é o meu template de ASP.NET Core. Ele usa uma ferramenta em Python chamada Cookie Cutter para fazer a geração final, para ele pegar todos aqueles parâmetros, aplicar os parâmetros e gerar o projeto final. Se a gente abrir um arquivo de exemplo aqui, como o nosso startup.cs, vocês vão reparar que eu tenho alguns marcadores aqui, que ele vai substituir por aqueles parâmetros que a gente preencheu lá no formulário do backstage. E com isso eu consigo fornecer template para virtualmente tudo. Eu tenho, por exemplo, o meu template do meu GitHub Action. Então eu já tenho um pipeline de CI previamente configurado para minha aplicação com o que precisa ser feito. Significa que se a gente olhar aqui o nosso repositório que eu criei, se eu for lá nas nossas Actions, ele já rodou o primeiro build. Então, eu entreguei uma aplicação para o meu time de desenvolvimento, já com pipeline de CI rodado, testado. Não, ele não precisou fazer mais nada para começar a tirar proveito do GitHub Actions. E imagina que eu poderia, por exemplo, usando aquele formulário, perguntar onde que ele quer hospedar esta aplicação. Ele podia indicar que vai ser no Azure, ou vai ser na AWS, ou vai ser no GCP. E em função dos parâmetros que ele me passa, eu já monto o pipeline de CD aqui no meu GitHub Actions, e ele já está com o processo pronto para fazer o deploy dentro da minha nuvem. Aqui a gente foi só até o CI, mas imagina que é simplesmente editar o meu workflow e colocar o processo necessário para fazer o deploy na nuvem que o usuário escolhesse. Para vocês terem uma ideia da cara desse template e do trabalho que deu para fazer isso, eu vou olhar aqui no nosso Visual Studio Code, e vou abrir o nosso template aqui. Isso aqui é o nosso template. Esse aqui é o script que ele aplicou para fazer a geração do nosso componente. E se vocês repararem aqui, eu tenho nesses parâmetros a construção do meu formulário, então os campos que eu quero produzir. E aí, eu vou descrevendo todas as informações que eu posso precisar para a geração do meu código. E depois vem os steps, o passo a passo. E conceitualmente, isso é quase como se fosse um workflow do GitHub Actions ou de qualquer outra ferramenta de build que use YAML. A gente vai colocando as tasks, passando os parâmetros. Repara que aqui ele chama o cookie cutter passando os meus parâmetros para dentro. E com isso, ele consegue gerar o código e fazer a publicação direto no meu GitHub. E, por fim, registrar esse meu componente no catálogo. De tal forma que, se eu olhar lá no nosso portal agora, na lista de componentes que a gente tem aqui, eu vou ter um novo componente, que é o Test GitHub Web API.
E aí, dentro desse componente, eu consigo ver, por exemplo, direto aqui, as informações do meu GitHub Actions. E ele lista aqui dentro do próprio backstage o histórico das builds que rodaram lá no Actions e outras informações a respeito do meu componente. E à medida que eu vou acrescentando informações no manifesto desse componente, eu posso descrever as APIs, descrever as dependências. Então, isso daqui, obviamente, a ferramenta não tem como adivinhar as dependências entre componentes. Eu descrevo isso no meu manifesto e ele vai refletindo essas informações aqui. Legal? Se eu quiser hospedar o backstage na minha máquina, se eu quiser rodar o backstage na minha máquina, se você baixar o código-fonte do backstage, tão simples quanto forcar o repo do backstage, com o yarn dev, só roda o yarn e a task de dev, e ele já vai subir um servidor local com SQLite em memória, com banco de dados para colocar todas essas informações. Então, rodar ele localmente é muito fácil. Montar os pré-requisitos para rodar isso daqui é basicamente você ter o Node instalado na sua máquina e ter o Yarn instalado na sua máquina. E aí, com isso, repara que ele já até abriu o browser e já está carregando o backstage aqui na aba do meu browser. Então, a gente consegue depois fazer o deploy disso. Como banco de dados, ele usa Postgres. Então, subir isso para uma nuvem é super tranquilo e você consegue prover esses serviços para os times da sua empresa. Legal, pessoal? Como eu estou compartilhando a tela, eu não consigo ver agora, eu só estou com uma tela, infelizmente eu não estou com dois monitores, então eu não consigo ver se tem alguma pergunta aqui no chat. Pedro ou Chester, vocês me ajudam? Alguém tem alguma pergunta para a gente fazer algum comentário aqui? Por enquanto não temos nenhuma pergunta, mas a gente pode perguntar à vontade aí. Eu achei bastante interessante, estava até tendo uma discussão interna aqui sobre por que a gente não está usando isso aqui no GitHub. Tipo, que é muito difícil em qualquer empresa grande você Sim. achar essas interdependências e começar algo do zero, né? O negócio subir, se haja certinho, foi bem bacana. Opa, cheguei. E você sabe que o que a gente tem visto, Chester, é exatamente como que empresas grandes, e você pode imaginar que é o que você falou, poxa, por que aqui no GitHub a gente não está usando isso e por que que Spotify criou isso? E a gente tem visto muitas empresas aqui no Brasil que estão exatamente nesse movimento de. Poxa, eu preciso colocar ordem na casa. Então, o aspecto do catálogo, o catálogo de componentes por si só, ele já tem um baita valor. Se além disso a gente conseguir ajudar os times a criar esses componentes usando quaisquer definições de governança que a gente queira criar, porque vamos lá, pessoal, a gente não pode se enganar. Eu acho muita presunção a gente assumir que todos os times de desenvolvimento numa empresa, e a gente está falando de literalmente qualquer empresa no Brasil, de finanças, de varejo, da indústria, seja lá o que for. É muita presunção a gente achar que todos os times de desenvolvimento têm o mesmo nível de maturidade. Então, na prática, o que vai acontecer é que tem times que estão prontos para tirar proveito desse stack todo que a gente oferece, e tem times que não estão. E se a gente não fizer nada a respeito. Essa heterogeneidade vai trazer não apenas problemas de gestão, mas inclusive problemas de qualidade. Uma das formas que as empresas têm feito de resolver isso, que eu comentei agora há pouco, é montar times de DevOps, mas isso não escala. O time de DevOps tem limite na quantidade de pessoas que ele consegue suportar. E aí a gente acaba tendo os times de DevOps como montador de pipeline de CI/CD, que vamos combinar, um baita desperdício. Você tem um pessoal super. Especializado, super maduro, que podia estar trazendo um baita valor para a empresa, mas que está lá montando pipeline de CI/CD. Ao invés disso, as empresas estão olhando para o backstage como uma forma de aproveitar esse time de DevOps para fazer aquilo que a gente fala que é a base do DevOps, que é vamos trazer automação para o DevOps, vamos diminuir a quantidade de trabalho manual. Não faz sentido eu dizer que eu sou um engenheiro DevOps, eu passo o dia inteiro fazendo trabalho manual, construindo pipeline de CI/CD para os outros. Por que que a gente não automatiza a construção dos pipelines de CI/CD? Isso é só um exemplo. A gente está falando do CI/CD porque é o aspecto mais óbvio, mas não é o único exemplo. Aqui, literalmente, o céu é o limite, a gente consegue gerar qualquer coisa. E como a ferramenta é extensível, a gente consegue ir além disso. Eu posso, por exemplo, criar uma issue lá no GitHub
usando o backstage, para eu já listar, uma vez que eu provisiono o componente, quais são os próximos passos? Quais são o que o desenvolvedor precisa fazer de solicitar acesso a uma nuvem, de cadastrar o secret, seja lá o que for, eu já posso criar isso como issues para já virar uma checklist para ele. Ele vai ticando os passos que ele fez. A gente já pode criar um project lá para ele dentro do GitHub. A gente já pode montar, fazer o setup da área de discussions para ele. Então, imagina quanta coisa bacana a gente pode fazer botando o time de DevOps para construir automação e não construir pipeline de CI/CD para o time. Né? E acho que uma coisa muito legal disso é quando... Oh, desculpa, Chester, te interromper. É quando a gente fala das coisas que envolvem ali o fluxo do trabalho, a segurança do desenvolvimento. Né? Então, como é que a gente vai garantir que todo mundo... Tá fazendo desenvolvimento de código seguro. Então, todo mundo está executando, sei lá, uma análise estática de código. Todo mundo está passando, estou configurando a proteção do seu branch ali para poder ter uma análise de código, para poder ter revisão, para poder passar esse check ou aquele check do CI, né? Então, como é que eu garanto, às vezes, que todo o código que a gente faz na organização inteira tem o mesmo nível de qualidade nela toda? Então, acho que essa é uma coisa que você mostrou ali super legal, que a gente consegue falar assim, esse aqui é o padrão GitHub, é o padrão CloudMotion de desenvolver código. E aí eu estou garantindo isso porque no momento que eu criei o repositório já foi criado com essa linha mínima aqui, né? Vamos dizer assim, de configuração, essa linha mínima de qualidade que tem que seguir. Então, eu achei Sim. super massa nisso. E aí, inverte o buy-in, né? Só aproveitar para trazer em cima disso até uma pergunta muito interessante de Chesawak, espero ter pronunciado correto, sobre plugins, né? Que eu notei que isso é... Você tem suporte a plugins e Chesawak pergunta se existem plugins que você recomenda, plugins populares. Tem uma empresa chamada Rode.hq. E hoje eles estão fazendo um desenvolvimento pesado de muitos plugins para o backstage. Eu vou colocar aqui no chat depois, mas o que os caras fazem é muito bom. E boa parte da integração com o GitHub, inclusive, a integração mais avançada com o GitHub, são eles que estão desenvolvendo. A gente tem o pessoal do Spotify investindo nas integrações com o GitHub e o pessoal da Rode.hq investindo na integração com o GitHub. A comunidade, ela ainda é relativamente imatura, porque o repositório do Backstage no GitHub está aberto há pouco mais de um ano, então é um projeto relativamente novo. A comunidade está começando a se reunir ao redor do Backstage, mas eles estão fazendo um trabalho muito bonito. O pessoal do Spotify, os maintainers desse projeto, estão fazendo a coisa do jeito certo, sabe? Então, fomentando a comunidade, então eles estão trabalhando muito próximos à comunidade. Já tem um marketplace de plugin, então quem quiser até ver os plugins, já tem um marketplace por uma ferramenta open source que ainda não está na V1. Então está muito bonito ver o trabalho que eles estão fazendo. É uma ferramenta que tem release quase que semanal. Ela está avançando a olhos vistos, vale a pena, pessoal, vale a pena acompanhar de perto e contribuir. Na CloudMotion, a gente já está escrevendo os nossos plugins, a gente vai abrir o código no GitHub, naturalmente, e contribuir de volta com a comunidade, e a ideia é incentivar a comunidade do Backstage a ficar cada vez mais rica, mais participativa. Aí, ó, daqui a pouco mais um uso de sponsors, inclusive. Sim, com certeza. Bom, pessoal, acho que a gente vai deixar aqui, então, para juntar os próximos papos, dúvidas, qualquer coisa que surgir. A gente vai para seguir no nosso bate-papo no Zoom, depois aqui da nossa conversa. Eu vou voltar aqui para a nossa apresentação, deixa eu só pegar aqui de novo. Cadê você? Enquanto o Pedro traz os slides aí, eu queria agradecer novamente o Igor pela excelente aula aí. Eu tô aqui realmente querendo chamar as autoridades aqui para falar, gente precisa usar isso, porque se você quer ter buy-in das coisas, você tem que facilitar a vida, sabe? Eu tô num papel hoje que eu sou desenvolvedor majoritariamente de aplicativo, né? De função. Então, assim, eu tenho o maior respeito pelas coisas que a governança pede, mas eu não vou, vai ser difícil para mim orçar grandes quantidades de tempo
para atender as regras de governança. Entende? Se eu não tiver um bootstrap bom, isso dá um bootstrap bom. Mas ok, chegamos lá. Exatamente. Pessoal, se você tiver algum, quem aí estiver participando, tiver uma palestra interessante, tiver algum conteúdo legal para compartilhar com a gente, entra lá em github.co, não é .com, é .co, /CFP, call for papers, para participar e submeter uma proposta de palestra para a gente. Então, meetups@github.com, aí é com M mesmo. Pode dar uma escaneada no QR Code ali também para poder ser redirecionado direto para a página. Manda lá para a gente poder participar e poder ir fomentando a comunidade, para você compartilhar a sua apresentação, sua palestra, ganhar os brindes legais também. Então, entre em contato com a gente para compartilhar. E, seguindo, se vocês entrarem nessa página também, github.co/survey, ou escanear também o QR Code, ajuda a gente a melhorar o evento, vai lá para dar feedback, para saber o que vocês estão pensando, o que vocês precisam, e a gente vai tentando fazer o evento cada vez melhor para todo mundo aí também. Tá bom? A gente vai colocar tudo depois ali no canal da Twitch. Boa, Chester. Então, agora a gente vai para esse bate-papo no Zoom. Então, daqui a gente vai saindo e entrando lá no outro canal. Vamos estar eu, Chester e o Igor. Certo, Chester? E a gente deve ficar lá na próxima meia hora, mais ou menos. É isso aí? É isso aí, vamos para lá. Então, temos uma apresentação. Deixa eu parar de compartilhar minha tela aqui. Temos uma apresentação. Espero que vocês tenham gostado da apresentação do Igor, tanto quanto a gente gostou. Acho que foi... É engraçado que, né, Chester, que às vezes a gente trabalha aqui dentro e não vê essas coisas que o pessoal usa no mundo exterior e fica abismado com esse tipo total, de coisa. Total. Para quem ainda não... A gente fala lavar nossa roupa suja lá. É. E para quem ainda não trabalha na área, um dia vai ver o tanto que esse negócio que ele falou é importante para a vida todo dia. Muito. Vamos migrando lá então para o Zoom? O link no chat. Vamos que vamos. Entra lá primeiro que eu vou ficar aqui dando um direcionamento para o pessoal que for chegando. Já vou para lá. Passons la nuit ensemble et jouer du rêve derrière tes rêves.